Somos do time 98 Futebol Clube. Boa tarde, turma do Golaço. Olá, Letícia Rena. O 98 Futebol Clube está de volta aqui na telinha da Band. E o Campeonato Brasileiro não está de volta, está parado. Só volta na semana que vem, com o Atlético recebendo o Bahia no novo Independência e o Cruzeiro indo ao Rio de Janeiro enfrentar o Botafogo. E o torcedor do Cruzeiro está desesperado, não sabe mais o que fazer para que o time retome o caminho das vitórias e volte a pontuar no Campeonato Brasileiro. Que situação, hein? É, meu Cruzeiro, a situação... Topa! Ih! Vou lá! Gostei. Boa tarde. Boa tarde, meu filho. É aqui que você tira as cartas e faz o time ganhar em 3 dias? Não. Dá uma olhadinha aqui. Aqui eu faço retífica de motor a diesel e gasolina. Ah, não. Desculpa. Sabia. Foi mal. Cruzeirense... A sorte do seu time está aqui, nesse baralho. É só você cortar. Sobe ou desce? Desce? Tá louco? Sobe, pô. Claro que sobe. Tem que subir. Vamos subir, pô. Vamos lá.